Sarai Kunyane Rembi Poru Repua Ere Kuimba E Do Rejai Kunyão E Poru Rembi Poru Quera Ojokapá Kunyane Rembi Poru Tena Celular O Paixaguá O Guerecoa Roga Guipe Ha Omumbo Pá Kunyangue O Paixaguá Rembi Poru O Raihua E Do rejairi, o guereco, o quatiá, ha imembuquera quatiá rendive. Do rejairi, cunhã umbapô, o peixa, o putahanguã, o ecoteme cunhã pecuimba erete. O peague, o pecunhã, o ja, do rejai avei cunhã, o ro, o jagarra, e pirapire, e plata, e viru. Bolsa família pegua o pegue, cuimbae, o jagarra, cunhangue, e cartão. Tena, umba, porra, pegua, e plata, onha, o pepe. O paixa, pepe. O paixa, guarei, ha, cunhão, guarecoa, ha, e o jagarra, pa, cunhangue.